Amigos da RTV, lembram da história que eu contei ontem de um homem de 56 anos que foi assassinado em Balneário Arroio do Silva? Pois é, a mulher tinha chamado a polícia, toda a situação, só porque a história teve um final diferente. Segundo o portal Agora, meus amigos, a Divisão de Investigação Criminal, a DIC de Araranguá, trabalhou aí para elucidar o homicídio do homem de 56 anos, do Luiz Carlos Pereira, mais conhecido como Carlinhos. O crime ocorreu na Avenida Salmi Paladini, no centro do Arroio do Silva, em uma edificação de uma obra pública inacabada ao lado do Estádio Municipal Severo Scaini, a qual a vítima e a companheira invadiram e fizeram demoradia. A companheira de Carlinhos, de 42 anos, foi ela quem chamou a PM às 7 horas da noite de domingo, dizendo que ele havia sido esfaqueado e, para estancar o sangue, ela teria colocado pó de café. A área então foi isolada pela DIC, o IGP e o IML, mas para a polícia, a mulher de Carlinhos disse que Carlinhos foi morto por dois homens que chegaram em carro que foi abandonado após o crime. Totalmente aterrada, perturbou o trabalho dos órgãos de segurança, afirmando que o companheiro estava vivo e se jogou no chão quando o corpo foi recolhido do local. E durante o trabalho de investigação que iniciaram no local do crime, não foi descartada a participação da companheira na morte da vítima. Testemunhas foram ouvidas ainda durante a noite e os trabalhos perduraram durante toda a segunda-feira, quando a faca usada no homicídio foi encontrada ainda suja de sangue, dentro de uma caixa que estava escondida no cômodo onde o crime ocorreu. A polícia também tinha informações que ela era violenta e agredia seu companheiro, e ao se encontrar a arma do crime, a mulher acabou confessando ter matado o companheiro, alegando que a facada ocorreu durante uma discussão entre o casal. Outras testemunhas foram ouvidas nesta segunda-feira, assim como a mulher, mas não houve flagrante, ela foi ouvida e liberada. O delegado Jair Pereira Duarte, em comunicado ao portal Agora, não repassou maiores informações sobre o caso. Então, toda essa situação aí, a DIC está elucidando esse trabalho. A mulher, a companheira de Carlinhos, chamou a polícia, dizendo que ia estancar o sangue com pó de café. Depois, a história está caminhando para um local diferente. Informação do portal Agora que a gente reproduz aqui na RTV. Situação detalhada, importante e diferente, lá no Balneário Arroio do Silva, no início desta semana.